Alerta de tempestade para a região costeira de Nome. Previsão de nevasca forte, de 1 a 3 palmos de neve. Alerta de rajadas de vento e ventanias de 85 km por hora vindas do sul. Oito e onze da manhã, 21 graus abaixo de zero. Falaram que vai chegar uma tempestade forte. Tem que tirar o equipamento do gelo. O capitão Sean Pomerank começa uma missão de resgate. A gente não sabe quando chega, quando vai embora, ou quanto tempo demora. Para não arriscar o equipamento de mineração, a gente vai pegar tudo e tirar do gelo antes que seja tarde demais. O rei da frota precisa de menos de um quilo de ouro para dar entrada na mina Tom Cod. Mas a tempestade que se aproxima pode acabar com a sua operação. Eu só preciso de mais dois mergulhos para alcançar a minha meta. Mas eu não posso arriscar perder toda. O gelo estava fino no começo da temporada. E com a temperatura subindo, está piorando. Essa tempestade pode acabar em desastre. O gelo tá perigoso demais esse ano. Se bate um vento forte, ele carrega o gelo e joga na praia. E a superfície quebra. Então, o que a gente precisa fazer é recolher o equipamento do mar, senão a gente não minera mais. O caminho já está repleto de campos minados. É importante manter a velocidade alta. Porque se passar num trecho inundado, eu posso encalhar com a máquina. Temperaturas mais quentes afinam o gelo e deixam a água do mar penetrar nas rachaduras. A nevasca aumenta a pressão e quebra a superfície. E a maré da tempestade pode jogar a banquisa contra a costa, quebrando o gelo ou empurrando para o mar. Ai, isso era uma poça. Que perigo! Tem muita água em cima do gelo. Transbordou. Neve alta. Se continuar assim, a temporada já era. Graças a Deus eu não encalhei aqui. Eu não ia conseguir tirar as coisas do gelo. As condições do gelo estão se deteriorando. A visibilidade está terrível. A gente precisa levar o equipamento embora. Enquanto o Sr. Ouro planeja fugir do gelo, 15 milhas a leste. Cadê a animação de vocês? Estão prontos para mais um dia de trabalho? Seguinte, eu sei que vocês querem voltar para casa o mais cedo possível, mas mesmo com a tempestade, eu acho que dá para minerar. Chris Kelly confronta a natureza e leva a família com ele. A gente precisa concluir a nossa meta hoje. Você ouviu a previsão de ventos de 80 km por hora? É o seguinte, você eu não tô nem aí pra nevasca. A gente vai minerar ouro de qualquer maneira. A equipe tem pouco tempo para produzir 348 gramas de ouro e arrendar o barco dos sonhos no verão. Todo dia tem uma ameaça nova. Se a gente fugir sempre que falam que o tempo vai virar, ninguém produz ouro aqui. Eu sei que essa tempestade é forte e pode estourar o gelo do mar, mas a gente está desesperado para produzir mais. Essa pode ser a minha última chance de chegar na meta, então vale a pena arriscar. A gente vai até acabar. Relaxa, pessoal. A gente vai arrumar tudo para descer. Vocês sabem o que fazer. Vamos começar. A gente devia ir embora enquanto ainda dá tempo, porque tem uma nevasca chegando. Não vai dar tempo de tirar o equipamento quando a tempestade chegar. Estão falando de 3 palmos de neve. É muito arriscado. A gente está tão perto da meta que nada vai me segurar agora. Eu vou cruzar a linha de chegada. Todo mundo ficou meio assim comigo por causa da tempestade. Sempre tem algum alerta. Eu não estou preocupado. Todo dia aqui no mar é uma coisa ou outra. A gente vai pegar ouro e arrendar aquele barco no verão e ninguém vai me impedir. Lá vou eu. Shhh.
profundidade, 3,05 metros. Como tá aí embaixo? A sucção tá boa. Tudo tá funcionando direitinho. O que você tá vendo? Tem sinal do ouro? Tem ouro. Tá subindo. Bom trabalho. O Chris tá dragando o ouro do mar e mandando pra calha concentradora. O gelo não quebrou, tá tudo certo. O trabalho tá andando sem problemas. Vamos ver. Cinco milhas a oeste. Mina 16. Tá vindo uma nevasca. Ventos de 80 km por hora. Isso pode virar um caos. Vernon Erickson também confronta a tempestade. Eu estipulei a meta de 5,670 kg, mas a temporada está acabando. Para ter alguma chance, a gente não pode perder um minuto. Vernon deu um lance na mina 16, mas ainda não tem dinheiro para honrar o compromisso. E nada irá impedir a operação de hoje. Na mineração de ouro, nada é fácil. Eu preciso de mais ouro, não tem jeito. Enquanto tiver gelo lá fora, por mais fino que seja, nós vamos minerar. Dane-se a tempestade. Vamos torcer pro compressor pegar de primeira. Tem uma nevasca chegando. Pode quebrar o gelo e jogar a gente na água. Esse é o meu medo. É a minha vez. Eu esperei muito tempo por isso. Eu tô toda animada pra cair nessa água. Com as condições mais incertas do que nunca, Gary supervisiona a operação enquanto a irmã Jenny, que já fez bonito na tripulação da Wild Ranger, volta a mergulhar no momento mais delicado do ano. Mergulhadora na água! Profundidade, 4,88 metros. Jenny, eu vou ficar no rádio. Eu cheguei na mangueira. Vou pegar o ouro. Muito bem. Manda o ouro pra cá. Beleza. Vou começar a dragar. Jenny, parece que você não tá puxando muito material. Não entupiu a mangueira? Espera aí, eu vou olhar. Ai. Melhorou? É no bocal. O Gary disse que é no bocal. Cuidado pra não perder a mão na mangueira. Perder a mão. Vai! Agora sim! Um pedacinho de ouro. A mangueira puxa rápido. Se ela viu um pedaço, é porque tem muito que não dá pra ver. E vai tudo pra calha. O vento tá ficando forte, então eu vou dar uma olhada nos equipamentos pra ver se estão bem presos. Eu não quero parar. O gelo precisa aguentar. Precisamos produzir mais ouro para pagar as contas. E para isso, precisa limpar esse buraco. O ouro está subindo. Antes tarde do que nunca. Nós vamos continuar. Mas se aparecer água no gelo, nós vamos embora.